Vela preta, como utilizar para o mal. Aí vem uns panaca aí, escreve alguma coisa, ai, porque não sei o que, que não faço mal. Filha, eu tô ensinando, eu sei fazer o mal e muito bem feito, tá? Agora, se você vai fazer o mal e não tem força para fazer o mal, então não faço mal, só faço bem, tá? O mal é para quem sabe fazer o mal. Você nunca pega uma vela e acende o pavio para baixo. Você corta aqui e vira o pavio da vela, tá vendo? Olha bem, para poder ficar me perguntando coisa imbecil. Tem gente que liga só para perguntar coisa, chega a me cansar. Se ligar, liga com... Ó, virei, você viu que eu cortei a velinha, virei, coloquei o pavio de lado ao contrário. Aí você vai escrever o nome de quem você não gosta, você vai quebrar 3 vezes com muita raiva. É daquele jeitinho mesmo que você quebra tudo na sua casa, sabe? Vamos quebrar tudo? Você conhece aquela música, vamos quebrar tudo? Pá, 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 com muita raiva. Ah, mas só isso funciona? Meu querido, meu amigo, com uma agulha... Uma só agulha cruzada que você tranca a rua já acaba com a pessoa. Imagina uma vela desse tamanho. Você já viu o tamanho da agulha? Desse tamanho. Uma vela desse tamanho que eu regaço é maior ainda. Aí você vai lá no cruzeiro de cemitério. Quando você gosta bastante da pessoa, você vai no cruzeiro de cemitério. Você quebra 3 vezes com muita raiva, já morre por lá mesmo. Se você gosta mais ou menos, leva lá em cruz. Aí corta, tac, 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 tá? Se você gosta mais um pouquinho, quebra 3 vezes e joga na fossa. Que daí já... Né? É, depende como você gosta. Aí você vai botando, você diz... Pai William Girassol, pode quebrar e botar dentro de casa? Tá, larga a mão de ser besta, mulher. Vai botar essas coisas dentro de casa? Bota bem longe, na encruza, no cemitério. Vela vermelha, vela preta, essas velas... Não deve acender dentro de casa. Então acende uma branca pro teu anjo da guarda. Vela preta, acende no cemitério. É com raiva, vai botar dentro da tua casa para encher de energia negativa? Mas tem cada pergunta que não dá pra entrar assim na linha do telefone lá e puxar a orelha, porque... Olha, eu tem hora que eu fico espritadinho, tá? Mas um abraço do William Girassol, tá aqui, vela pra quem te quer, tá? E muita sorte, muita chefe.